Nós temos atrás de nós o Mário Ferreira dos Santos. O Mário Ferreira dos Santos é um dos dois ou três maiores filósofos do século XX, se não o maior de todos. Né? E com uma obra oceânica, imensurável. Eu digo assim, o Mário é um monstro. Eu digo, o Mário é o incrível Hulk da filosofia, tá entendendo? Um treco que ninguém sabe o que, que é. É tão grande que não cabe. Né? Então nós temos alguma retaguarda. Você não encontra um país que tem um homem dessa estatura. O trabalho que ele fez, olha, é imensurável, é de um valor imensurável. Então, dar a ele uma edição condigna é obrigação. Mas só quem fez o esforcinho para isso até hoje fui eu. Porque o brasileiro é o seguinte, quando ele vê uma obra maravilhosa, ele esconde. Sabe por quê? Porque quem fez não foi ele. Esconder. Sabe? Admirar, não tem essa devoção pela grandeza que eu, felizmente, eu tenho, você está entendendo? Eu sei admirar.